Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos e irmãs da Igreja Adventista ou de outra denominação que nos acompanha aqui nos canais da Igreja do NASPC e também Adventistas Brasil. Boa semana para você, muito obrigado por estar conosco mais uma vez para compartilhar um tema da nossa lição da Escola Sabatina, o nosso guia de estudos desta temporada, deste trimestre, que tem como tema a promessa, a aliança eterna de Deus. Nós estamos hoje aqui prontos para estudar o tema de número 10, um tema muito especial que certamente vai nos ajudar aqui a conhecer mais sobre esse tema como um todo na Bíblia, a questão da aliança, né, que Deus firmou com o seu povo. E hoje estudaremos o tema de número 10, a nova aliança. Daqui a pouco eu vou trazer os nossos convidados especiais que estarão conosco compartilhando essa temática. Só lembrando você de curtir aí as nossas redes sociais, especialmente no YouTube, você pode procurar Igreja UNASPC e também Adventistas Brasil, são os canais que nós utilizamos para apresentar esta lição, este estudo desta lição. E também você pode procurar estes mesmos nomes no Instagram, no Facebook e no Twitter e curtir, acompanhar as nossas redes sociais. E especialmente aqui no YouTube, não esqueça de se inscrever no canal e também não se esqueça de ativar as notificações, o sininho, e de pegar este link e compartilhar também nas suas redes sociais, no seu Facebook, no seu Twitter, Instagram e também no seu WhatsApp, Telegram, os mensageiros aí nos grupos, coloque este link para que você realmente seja um divulgador, um proclamador da esperança, né? Especialmente desta temática, a aliança eterna de Deus com o seu povo através desse guia de estudos que está sendo a cada semana aqui detalhado e comentado pelos nossos convidados. Eu gostaria, de forma muito especial, de chamar aqui o nosso primeiro convidado, e eu vou já colocar ele na tela para participar conosco, que é o pastor Jean Zukowski. Pastor Jean Zukowski, ele é professor, pastor Jean Zukowski é professor no SALT aqui do UNASP. Como você sabe, nós temos uma parceria com o SALT este trimestre, e o pastor Jean já esteve conosco na lição número 2, se eu não me engano, com o pastor Adriane Mille, e hoje ele vem compartilhar conosco um pouco sobre as questões da nova aliança. Pastor Jean, que é professor de teologia sistemática, teologia bíblica, também teologia histórica, no SALT do UNASP. Pastor, seja bem-vindo e obrigado por mais uma vez achar um tempinho na agenda e participar aqui conosco. Prazer é nosso, é sempre uma alegria poder estar aqui e participarmos desta explanação para crescermos no conhecimento da palavra de Deus. Obrigado, pastor Jean. E eu quero convidar agora aqui, pastor Jean, uma outra pessoa que vai nos ajudar aqui nesta lição durante esta semana, que é o pastor professor Fábio Darius. Ele já está entrando, está conosco aqui. Pastor, também é um prazer tê-lo aqui. Você já esteve conosco na temporada passada, não esteve nessa, mas aqui, a primeira oportunidade, o pastor Fábio também dá aula nas disciplinas, no mestrado do SALT, né, na pós-graduação, assim como o pastor Jean, e também dá aula na graduação, principalmente das disciplinas na área histórica. Seja bem-vindo, muito obrigado por aceitar o convite. Eu que agradeço o convite, pastor Júlio. É sempre um prazer e uma alegria estar aqui com vocês, com o pastor Jean, que é meu amigo, que é meu professor também, que me ensinou tanto em relação à teologia histórica e sistemática, principalmente. Então é realmente um privilégio contar aqui com vocês dois em mais uma transmissão da Escola Sabatina.
Pastor Fábio, é um privilégio nosso, né? Eu também que tanto aprendi com o pastor Jean aí. Eu tive o privilégio de ter aula com o pastor Jean nos 4 anos da graduação, no primeiro, no segundo, no terceiro e no quarto. Então, realmente um grande privilégio aí, o pastor Jean e o senhor também, duas pessoas que eu muito admiro. Muito obrigado aos dois, professores, pastores, por estarem aqui. Pastor Fábio, o senhor poderia, nesse momento, fazer a introdução? Através de uma oração para que o Espírito de Deus nos ilumine aqui e também ilumine os nossos ouvintes desta semana, para que o tema realmente fique gravado na nossa mente e no nosso coração, por favor. Com prazer, oremos. Senhor bom Deus, querido, amantíssimo Pai, obrigado pela vida, obrigado pelas bênçãos, obrigado pela forma maravilhosa como o Senhor nos conduz e por tua aliança para com cada um de nós, porque o Senhor não desiste de nós, apesar de sermos o que somos. Muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que temos de abrir a tua palavra, de ler a tua palavra para que possamos conhecer cada vez mais e cada vez melhor de ti, e saber do teu caráter e saber da brevidade da tua volta. Seja conosco, abençoando-nos nesse estudo, em nome por amor a Cristo Jesus. Amém. Amém. E você que nos acompanha, então, muito obrigado pela oração, Pastor Fábio. Eu gostaria de relembrar a você que nos acompanha, meu irmão e minha irmã, que o tema desta semana é a nova aliança. E enquanto nós aqui nos preparamos e já estamos para entrar na temática com os nossos convidados, eu gostaria de convidar você nesse momento a ler o verso para memorizar, como fazemos toda semana, que está em Jeremias 31, 31. Jeremias, capítulo 31, verso 31, já está aí na sua tela, ou você pode ler também na sua Bíblia, mas acompanhe aí a leitura, que diz assim: Eis que aí vem dias, diz o Senhor, dias em que firmarei a nova aliança com a casa de Israel, com a casa de Judá. Jeremias capítulo 31, verso 31. Este, como eu disse, é o nosso verso para memorizar. E para você que nos acompanha, eu gostaria de introduzir aqui, dizendo a você que nós vamos trabalhar, como foi dito, o tema da nova aliança. E algumas perguntas aqui que nós buscaremos responder, não é? Quais são as semelhanças ou os paralelos que nós encontramos entre a chamada antiga aliança e a nova aliança, né? Qual é a função da aliança, da lei de Deus, né? Nós estudamos sobre isso também nas 2 últimas semanas, mas qual a função da lei dentro do contexto da aliança, né? Com quem foram feitas essas alianças, de quem partiu, quais são as partes que fazem parte da aliança, e principalmente o que Hebreus, e nós vamos ler o texto durante a lição, o que Hebreus quer dizer quando chama esta aliança de aliança superior. Será que existe alguma relação, algum contato ali da aliança de Deus também com o santuário celestial? E para responder essas perguntas, eu vou convidar aqui, inicialmente, eu vou convidar aqui o professor Fábio Darius para que nos ajude a fazer uma introdução nesta temática. E após a sua introdução, professor, eu gostaria de lançar duas perguntas para que você compartilhasse conosco, por favor. Então, meu amigo Júlio e a todos que estão nos assistindo agora, eu realmente não tenho palavras, não sei como expressar a minha gratidão a Deus por tal amor incomensurável, indescritível, indizível, porque, na verdade, quando a gente analisa a história da antiguidade, a história medieval, a história moderna, e encontramos ali alianças entre seres humanos, entre estados, nações, senhores feudais, nós percebemos que as alianças geralmente são feitas entre os iguais, entre quem tem algo a oferecer. Então, num contexto de guerra, as alianças eram feitas, e ainda hoje são feitas, com aqueles que oferecem logística, com aqueles que oferecem ali militares, com aqueles que oferecem estrutura, para que essa aliança beneficie os dois lados e ambos ali possam
enfim, galgar a vitória. Portanto, sempre algo, ou alguém tem algo a oferecer quando se trava uma aliança. Essa é uma coisa muito interessante. Inclusive, nós conseguimos enxergar isso quando assistimos às alianças políticas, onde, às vezes, partidos ideologicamente diferentes se unem em prol da vitória naquela determinada região. E não estamos aqui para falar de política, certamente, né? Estamos aqui para falar de algo muito mais importante e eterno, mas o fato é que a questão aqui é a mesma até então, né? As alianças humanas são feitas entre aqueles que têm algo a oferecer. E Deus, por amor, simplesmente fez alianças e renova essa aliança para conosco, nós que somos criaturas e não temos nada a entregar, nada a oferecer, porque a nossa natureza é pecaminosa, porque o nosso coração é enganoso. E ainda assim, Deus, sempre e de novo, reafirma, renova a sua aliança para conosco. E a própria lição, na parte de domingo, até analisa um pouco essa discussão, né? Quando tem ali a ilustração daquele garotinho que apresenta um novo produto, e alguém, então, ali observando aquele novo produto, observa que de novo mesmo era só a palavra novo. E a gente até pode levar isso em consideração quando falamos a respeito da aliança, porque essa aliança foi feita lá atrás e se renova, e teve algumas renovações, e agora temos então a nova aliança, que na verdade mantém muitos dos característicos da antiga aliança, porque na verdade sempre Deus esteve por trás de tudo isso, guiando o seu povo, perdoando o seu povo. Isso acontece ainda hoje, nesse sentido, né? E é isso que eu quero indagá-los aqui, você, o senhor, o pastor Jean também. Começando aqui, professor, quando nós lemos, e nós esperamos para você que estuda, que nos assiste, esperamos que você estude a lição conosco, e aqui é um complemento para você, não é? Então, certamente você vai ler ou já leu os textos bíblicos. Eu queria mencionar aqui, professor, Jeremias 31, de 31 a 34. Baseando-se nesses textos, eu pergunto, ali fala de uma lei. Uhum. E fala da aliança. De quem parte essa aliança e de qual lei ali está falando? Eu me lembro, nas aulas com o pastor Jean, por exemplo, dele explicar sobre as leis civis, as leis de saúdes, o decálogo, não é? As outras leis que existiam no Pentateuco, ali na Torá. Então, são diversas as leis que a Bíblia apresenta. De que lei está falando aí? E de que forma Jeremias está enfatizando esse aspecto de relação entre Deus e o seu povo através dessa aliança? Uhum. É interessante isso, Júlio, porque a gente literalmente lê ali em Jeremias 31, 31, a expressão nova aliança. Agora, se a gente dá uma olhadinha na datação do texto, nós encontramos em fontes seguras que, muito certamente, Jeremias já estava circulando antes de 520 a.C. Então, alguns podem pensar, puxa, mas o que tem a ver Jesus, literalmente, nessa aliança, se ela foi justamente já descrita antes? Bom, aqui falamos a respeito de um profeta que, na verdade, respondendo a sua primeira pergunta, Júlio, Deus inicia a aliança, de fato, né? E ele fala da lei moral aqui, justamente nos versos 32, 33 e 34. E basicamente, quando nós lemos o final do verso 34, nós lemos assim: conhece ao Senhor, porque todos me conhecerão, desde o menor até ao maior deles, diz o Senhor, pois perdoarei as suas iniquidades e dos seus pecados, jamais me lembrarei. Então o Senhor busca o povo, porque sempre existe essa premissa, Deus que busca o povo, né?
oferecendo-lhe o perdão e oferecendo-lhe uma nova aliança. Então Deus não se cansa de amar, Deus não desiste do seu povo. E se você me permitir aqui, Júlio, visto que esta é a parte introdutória, nós temos aqui, obviamente, então, já introduzindo e adiantando a era messiânica com a nova lei. E vários textos bíblicos, dentre outros que eu não citarei aqui, podem também ser elencados para esse nosso estudo, para a sua reflexão posterior. Então, rapidamente, sem demandar mais muito tempo, apenas poucos textos aqui que a gente pode levar em conta, né? Que é basicamente Mateus 22, capítulo 22, versos 36 a 40, e ali nós encontramos justamente o contexto do grande mandamento, né? Mestre, qual é o grande mandamento na lei? Respondeu-lhe Jesus: amarás o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. O segundo, semelhante a este, é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Destes dois mandamentos dependem toda a lei e o profeta. Então, o princípio da lei é justamente isso. E os outros textos nós encontramos em Lucas 22, verso 20, só para que você possa aqui aprofundar o seu estudo. Lucas 22, verso 20, que fala justamente ali sobre a ceia do Senhor, que é algo que certamente o pastor Jean deve comentar adiante. O próximo texto que nós temos está em 2 aos Coríntios 3, verso 3, onde ali novamente nós falamos sobre esta aliança, lógico, escrita não com tinta, mas pelo Espírito, não em tábuas, mas em nosso coração. E aqui talvez uma questão entre a antiga e a nova, mas de fato que se renova, né? Então uma não exclui a outra. E Hebreus 8 a 12, dentre outros textos do livro de Hebreus, né? Que a gente pode ler mais tarde. Porque, afinal de contas, a experiência da nova aliança não existe separada da lei de Deus. Então está intimamente ligada a ela. Portanto, alguns dispensacionalistas dizem que a lei antiga foi pregada na cruz com Jesus, tudo isso. E, na verdade, como esse estudo deixa muito claro, uma coisa não aboliu a outra. E, portanto, ainda devemos guardar a lei pela graça mediante a fé. Então, eu só queria fazer este breve comentário abrindo a nossa discussão, pastor Júlio. Ia respondendo a sua pergunta inicial. Se o pastor Jean vai querer complementar, pastor, existe alguma contradição entre dizer que Deus... Porque é dito em Jeremias que Deus escreveria a lei no nosso coração. Mas Jeremias 31, 34. Mas também é dito que ele colocaria a lei em nosso coração para que nós não pecássemos contra ele, mas também ele perdoaria, está escrito, né? Perdoaria a iniquidade e o pecado de seu povo. Existe alguma contradição aqui? Se Deus coloca a lei no nosso coração, como que nós podemos pecar ainda ao ponto dele precisar nos perdoar? Bom, Júlio, esse aqui é um aspecto para nós entendermos sobre a diferença entre a primeira e a segunda aliança. Alguns detalhes importantes a serem considerados aqui. Em primeiro lugar, nós temos que olhar o que o texto, tanto aqui de Jeremias como de Ezequiel, falam sobre a nova aliança e com quem ela é feita, e depois como esse texto é aplicado na Bíblia, no Novo Testamento. Citando, Hebreus vai citar esse texto aqui de Jeremias e como ele é aplicado. Então, em Jeremias, o contexto que nós temos aqui no capítulo 30 é de Deus trazendo juízo
sobre o seu povo. Então, agora, o povo de Israel, as 10 tribos, já tinham sido levados cativos, e agora Judá será levado cativo. E aí, no começo do capítulo 31, no versículo 1, Deus diz, olha, naquele tempo, depois que vocês forem levados cativos, e o último versículo do capítulo 24 diz, nos últimos dias vocês vão entender isso, tá? O que é que Deus está fazendo. E esses últimos dias é uma expressão bíblica que indicam quando começam os últimos dias. Começam com a vinda do Messias, com o ministério de Cristo. E aqui é o contexto. Naquele tempo, 31:1, diz o Senhor, serei o Deus de todas as tribos de Israel, e eles serão o meu povo. E aí ele começa a dizer aqui no texto o que Deus vai fazer com o povo de Israel. Tá? E aí, quando chega no versículo 31, ele diz, olha, eu vou fazer uma nova aliança com a casa de Israel e com a casa de Judá. Isso aqui é importante nós entendermos pelo seguinte. A aliança não é feita com qualquer outra nação, é com a mesma nação, é com o mesmo povo, é com o mesmo Israel. Então, não é uma aliança agora diferente. Bom, esse povo foi rejeitado, eu vou fazer com outro povo. Tá? E aí é dado aqui o motivo da necessidade de uma nova aliança. E ele diz assim, versículo 32, não conforme a aliança que fiz com os seus pais, no dia em que os tomei pela mão para os tirar da terra do Egito. E aqui se coloca a base, por que que ele tem que fazer uma nova aliança? Porquanto eles anularam a minha aliança. Apesar de tudo que eu fiz, eles anularam a minha aliança. Quando nós vamos na Bíblia, nós vamos perceber em alguns textos, especialmente nós temos Isaías, Jeremias, mostrando que o povo teve um coração duro, maligno. Tá? E aí, quando a gente vai em Isaías 63, nos versículos 7 em diante, começa a relatar como Deus salvou Israel. E aí ele diz assim, olha, eu salvei vocês, eu tirei da terra do Egito e tal. E aí ele diz assim, o meu anjo, apontando para Cristo, guiou vocês pelo deserto e etc, etc. E aí, quando chega no versículo 10, fala, mas vocês endureceram o seu coração e resistiram ao Espírito Santo. E aí Deus faz a pergunta no versículo 17. Ele vai trabalhando. Aí o povo fala assim, ah, por que que o Senhor endureceu o nosso coração para que não te tenhamos? E Deus agora fala, não, vocês, não foi eu, é vocês que endureceram o coração. É vocês que fizeram isso. Ou seja, coração aqui na Bíblia, ele é um sinônimo, ele significa os seus pensamentos, os seus desejos, ali os seus anseios. E aí Deus está dizendo o que para esse povo? Olha, eu dei a vocês a minha vontade. Primeiro eu tirei vocês do Egito. Eu salvei vocês. Então, a aliança só é feita com salvos, não é feita com perdidos. Primeiro Deus salva, primeiro Deus tira do Egito. Ele vai fazer a aliança lá no Sinai, com salvos. Depois ele vai... Depois de salvo, é que ele vai fazer a aliança. E a aliança é construída em cima da vontade de Deus para com o seu povo. O que esse povo faz? Rejeita a vontade de Deus. Aí, quando nós vamos lá em Hebreus, Paulo vem e diz assim, olha, Deus agora não rejeitou o povo, apesar do povo ter rejeitado. E agora ele fala assim, eu vou fazer uma aliança diferente agora. E essa aliança vai ser melhor do que a primeira. O que é que muda de uma para outra? E aqui está o ponto, é o que Deus vai fazer além
Quando Deus apresentou a primeira aliança, o povo disse, pode deixar, nós vamos obedecer. E não obedeceram. Agora Deus falou assim, olha, não vou deixar isso para vocês, não. Eu vou mandar o meu Espírito. E eu vou escrever dentro do coração de vocês a minha lei. E qual é o objetivo disso? Para vocês andarem em justiça. Mas mesmo com isso, João, na sua primeira carta, no capítulo 2, versículo 1, diz assim, filhinhos, essas coisas eu escrevo para vocês não pecarem. Mas se você pecar, tem um advogado, ou seja, há um crescimento e até você poder estar em conformidade com a vontade de Deus, você sempre vai precisar da graça de Deus e do perdão, porque enganoso é o coração do homem. E essa transformação e essa purificação do coração, ela também é gradual. Ela também ocorre em um processo. Então, ao mesmo tempo que Deus lhe fornece o Espírito Santo, o fruto do Espírito, o amor, a paz, a bondade para você usar, está ali à sua disposição. Essa é uma das coisas, das melhores promessas que nós vamos ver que tem. Ele também fala assim, eu sei que eu não vou fazer o passo de mágica, não é assim, saí do tanque batismal, aceitei Jesus, não faço mais nada errado. Não, isso aqui é um processo. E ao você aprender, usar, a depender de Deus, usar esse dom maravilhoso que Deus está dando, que é o Espírito, você ainda vai cair, pecar, e Deus fala, não se preocupa, eu vou te purificar e te perdoar mesmo assim. Só que isso já estava também predito que era possível ser feito na primeira aliança. A diferença é o quê? O coração. É por isso que quando Paulo fala dessa nova aliança, ele fala assim, ó, cuidado agora, gente, para vocês não endurecer o coração como aconteceu da primeira vez. Muito bom. Pastor Júlio, eu só queria comentar acerca da explanação do pastor Jean, que foi muito interessante, que desde lá de trás, desde os 10 mandamentos, desde as tábuas de pedra, o povo já vivia em liberdade. O povo tinha sido retirado do cativeiro e agora, autonomamente, em liberdade, recebeu a lei. E nós conhecemos de cor ali o preâmbulo que diz: eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Então, ali o povo já estava livre, já estava fora do jugo do Egito. Né? E o povo, então, por inúmeros motivos injustificáveis, injustificados, resolveu andar por seus próprios caminhos. E uma coisa interessantíssima que o pastor Jean deixou muito claro na parte final de sua fala, deixou muito clara, é a questão da santificação, dessa busca. E somente quando eu começo o dia estudando a Bíblia, orando, suplicando ao Espírito Santo por entendimento, por mais conhecimento bíblico, é que eu consigo perceber essa aliança renovada em minha vida. Pela graça, mediante a fé. E ali eu percebo que, de fato, isso está escrito em meu coração. Mas as pessoas que não têm esse hábito diário de refletir, de orar, de conversar com Deus, através da oração, através da leitura da Bíblia, às vezes podem até se perguntar, onde está Deus? Onde está a promessa de Deus? Por que coisas ruins acontecem com pessoas boas? E as grandes perguntas existenciais. Agora, quando nós abrimos a Bíblia, guiado pelo Espírito, através da oração, da reflexão, nós percebemos, até posso dizer que uma aliança só foi feita, né? Porque Deus nunca se esqueceu do seu povo, Deus nunca abandonou o seu povo, mas ela foi ali apresentada sob uma outra premissa, né? Para que agora as pessoas percebessem essa lei impressa em seu próprio coração. Isso é tudo muito lindo e tudo isso expressa o amor de Deus para com o ser humano. E se lá atrás
Deus renovou a sua aliança com o seu povo de Israel, mesmo Israel reiteradamente abandonando a Deus? Isso é verdade conosco hoje. Nós, quando pecamos e buscamos o arrependimento e choramos contritos pelo pecado e pedimos a Deus forças para nos mantermos em linha, em seu caminho, então essa aliança é renovada mediante a graça, pela fé, e isso é algo maravilhoso para nós hoje que vivemos tempos tão tempestuosos, tão complexos em vários níveis, saber que temos um advogado junto ao Pai, sabermos que não estamos sozinhos, sabermos que a aliança se mantém e existe hoje e podemos usufruir de toda essa segurança que ela proporciona, tão somente nos esforçando para seguir a lei, mas sabendo que a salvação é pela graça, mediante a fé. Esse breve comentário, então. Amém. Obrigado, pastor Fábio. Sem dúvida, muito importante esse conceito na nossa mente. Agora, pastor Jean, para o senhor uma pergunta. O senhor complementou aí o que foi indagado ao pastor Fábio. A gente percebe aqui, nós lemos o texto de Jeremias 31, de 31 a 34, e nós vemos que essa mensagem é dada ali perto do fim do Reino do Sul, né? Perto do fim de Judá, quando eles estão sendo levados para o cativeiro babilônico, então vem essa mensagem. E é a primeira vez que esse termo, nova aliança, é apresentado aqui nesse contexto. Mas nós também sabemos que um pouco mais atrás, 150 anos aproximadamente, antes da destruição do Reino do Norte, das 10 tribos do Reino do Norte, uma outra ideia de aliança é apresentada lá em Oséias, né? Oséias 2, 18 a 20, pastor Jean. Eu pergunto, qual que é a semelhança aqui com a mensagem de Jeremias? E parece que há uma linguagem mais matrimonial, né, usada por Deus. Isso é peculiar no livro de Oséias, mas qual a relação dessa mensagem? Ali não diz nova aliança, em Jeremias sim, mas é uma ideia de aliança ali que vai ser feita. E também Ezequiel, depois, o senhor já pode mencionar na sequência, comenta de que aqueles que fizessem parte dessa aliança receberiam um novo nome, não é? Aliás, um novo coração e um novo espírito. Como é que isso se dá, pastor? Existem diferentes metáforas, linguagens que a Bíblia usa para a relação entre Deus e o seu povo. Uma dessas metáforas é a do casamento. Nessa metáfora do casamento, Deus coloca Israel, o seu povo, como sendo a sua esposa. E aqui é colocado que ela foi infiel e ela foi atrás de outro deus, Baal. E agora Deus está dizendo que Deus vai resgatar. É isso que ele faz aqui. Aquela esposa infiel que foi atrás de outros amantes, Deus vai e resgata essa esposa. Ou seja, reata a aliança de casamento. Por quê? O que é que quebra a aliança do casamento? Então, são duas coisas que a Bíblia diz. Ou a morte quebra a aliança de casamento, ou a infidelidade. Então, isso novamente confirma a mesma imagem que estava sendo falado em Jeremias. O que aconteceu? Foi quebrado o contrato. E quem quebrou o contrato de casamento não foi Deus. Deus continuou sendo fiel. Quem quebrou o contrato de casamento foi Israel. E hoje em dia, se você vai e divorcia porque quebrou o contrato de casamento, o que acontece? Você tem que casar de novo. Tem uma outra maneira de não trazer de volta o primeiro contrato e falar assim, não, tudo bem, a gente voltou e já está casado de novo. Não está, você tem que casar de novo, você tem que ir lá e registrar um novo contrato porque aquele foi quebrado. O importante notar é que as bases do primeiro ou do segundo não muda a legislação. Olha, são dois contratos, os dois são de casamento,
os dois constroem uma aliança de comprometimento entre os que estão fazendo o contrato, mas a lei é a mesma. O que é que muda de um para o outro? É que aqui, agora, Deus diz o seguinte: olha, eu vou desposar você de uma tal maneira agora que você vai permanecer fiel. Não vai ter um segundo, não vai ter um... Não, agora haverá um Israel, e esse Israel vai cumprir todas as promessas que eu fiz que ia acontecer com o meu povo. Tá? Então, isso daqui é significativo nós termos em mente. Por isso a referência do quê? Haverá uma mudança, né, esse novo conserto no coração, aonde Deus agora vai agir de forma mais intensa com o seu povo. Pastor Fábio, se quiser complementar, fica à vontade. Mas eu achei muito interessante, pastor Jean, esse contexto que o senhor colocou. Eu nunca havia parado para pensar nessa questão, né? Ou seja, e eu passei por um caso na família. Uma pessoa que se separou do esposo e depois eles voltaram a se unir. Ou seja, tiveram que adquirir um novo contrato, mas baseado na mesma legislação, muito interessante. Foi muito prático, né? Para a gente realmente entender, ou seja, a lei não muda. Para você que está nos assistindo aqui, está nos ouvindo, você que é membro de qualquer denominação que nos acompanha ou da Igreja Adventista, a lei de Deus ela é eterna, e o pastor Jean exemplificou aqui. Esse contrato, ele sempre existiu e ele vai sempre vigorar, às vezes com roupagens diferentes, com apresentações diferentes, mas ele sempre estará em vigor. Pastor Fábio, aqui no nosso guia de estudos também é apresentado o texto de Isaías 56, 6 e 7, onde diz assim: aos estrangeiros que se chegam ao Senhor para o servirem e para amarem o nome do Senhor, sendo deste modo servos seus, sim, todos os que guardam o sábado, não o profanando, e abraçam a minha aliança, olha que interessante, aqueles que abraçam a minha aliança, também os levarei ao meu santo monte e os alegrarei na minha casa de oração. Os seus holocaustos e os seus sacrifícios serão aceitos no meu altar, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Isaías 56, 6 e 7. É interessante aqui, porque nós vemos Deus falando que, apesar de, como o pastor Jean colocou muito claramente, a aliança é feita com um povo específico, Deus ele amplia a todos que quiserem abraçar essa aliança. E aí ele diz que esses terão parte na sua casa de oração, que será chamada casa de oração para todos os povos. Pergunto aqui ao pastor Fábio, pastor Jean, se quiser complementar. Quais eram as condições para servir ao Senhor e abraçar a aliança? Ser judeu? Nascer dentro desse povo era o único requisito? Qual era a condição? E perguntando aqui, será que aquilo que Deus pediu a esse povo, abrindo a sua aliança para outros a abraçarem, será que o que Deus requereu deles é diferente ou igual o que ele requer de nós hoje? Por favor. Então, pastor Júlio, essa é uma excelente pergunta, cuja resposta será esclarecedora àqueles que ainda têm algumas dúvidas a respeito desse tema. Em primeiro lugar, o pastor Jean, inclusive, já falou, né? A lei foi dada para o povo judeu. A lei foi confirmada depois com o povo judeu, mas nunca exclusivamente apenas para o povo judeu. Todos os povos circunvizinhos, todos os povos do mundo teriam acesso e seriam aceitos mediante o cumprimento dessas condições. E ambas as leis, a antiga e a nova, eram pré-existentes, apontavam para Cristo, o próprio Cristo na nova lei. Eles diziam respeito ao sacrifício e todos partiam de Deus.
Então, dito isso, nós podemos saber que, obviamente, os outros povos, os gentios, foram convidados a participar das promessas, só que, para tanto, eles tinham que concordar em entrar naquela aliança. Porque, afinal de contas, a aliança que Deus fez para com os judeus não foi exclusiva para eles. Então, qualquer um que quisesse entrar teria que concordar em entrar naquela aliança. E aí que nós respondemos, então, objetivamente a pergunta: quais eram as condições? Ou seja, era abraçar a aliança e guardar o sábado, assim como os outros mandamentos. Então, aqueles que fizessem isso, independente do local de nascimento, da cultura ao qual pertenciam, seriam aceitos. Então, veja, não há uma diferença nos fundamentos da antiga aliança e da nova aliança. Então, que fique muito claro isso. Nós não concordamos aqui com a ideia de dispensações, onde simplesmente Cristo surge e abole tudo o que acontecia antes, sob todos os aspectos, e não sob alguns aspectos apenas. Então, nós falamos aqui que não há diferença nos fundamentos entre uma e outra aliança, e Deus oferece sempre e de novo a salvação do mesmo e exato modo, ou seja, pela graça. E se você observar ali o nosso guia, a nossa lição, você tem pelo menos 10 referências bíblicas do Antigo e do Novo Testamento falando especificamente sobre isso. Então, Deus busca escrever a lei no coração dos que lhe obedecem em uma relação de fé, ou seja, judeus ou gentios. E aqui, de novo, e depois Hebreus vai falar sobre isso mais uma vez, a questão da fé, a salvação pela graça mediante a fé que está presente o tempo inteiro, a graça que está o tempo inteiro em cada página da Bíblia, e aqui explicitada, né, no livro de Isaías 55, 6 e 7, com abertura a todo aquele que deseja fazer parte e comungar com Deus em sua casa de oração. Pastor Jean? Interessante nós notarmos, dentro desse contexto que o pastor Fábio apresentou aqui em Isaías, que nós temos alguns detalhes interessantes no texto. Logo após de apresentar o servo sofredor que ia levar sobre si o pecado, aí nós vamos ter ali, em Isaías 54, 55, falando que a estéril ia dar à luz. E aí convoca o povo a vir e comprar essa salvação sem dinheiro e sem preço, e apresenta aí no 56 que o objetivo de Deus ter o seu povo, desde o momento que chama Abraão, é que através desse povo, todas as nações da terra seriam benditas. E o próprio capítulo 56, antes desse verso que foi lido, diz o quê? Para o eunuco, tá? Então diz assim, ó, não fale estrangeiro, versículo 3, se tiver chegado ao Senhor dizendo, o Senhor com efeito me separará do seu povo. Nem tampouco digo eunuco. E aí ele diz assim, para esses daí, o que eu vou fazer? Eu vou dar a vocês um nome. E vocês serão filhos e filhas. Mas o interessante é, para você ser filho e filha, como foi frisado pelo pastor Fábio, você tem que fazer a mesma coisa que Israel, aceitar a aliança e fazer uma aliança com as mesmas bases que Israel estava fazendo. Então, qualquer um que aceita a aliança é considerado por Deus israelita. Não faz diferença a nacionalidade. E esse era o objetivo de Deus com Israel. Que todos fossem chamados para participar da aliança. E quando aceitassem, eles seriam enxertados
como foi, por exemplo, Caleb, que não era do povo de Israel e passou a ter o quê? Ali em Judá uma herança. E isso está para todos. Esse era o objetivo de Deus. Então, Israel apenas tinha uma diferença. Eles foram aqueles que receberam os oráculos de Deus, as bases. Então, eles deviam ter a missão de viver e anunciar aos outros essas bases. E todos que aceitam essa mesma base, essas mesmas leis, essa mesma vontade de Deus, se comprometem a seguir, e aqui especificamente aponta o sábado, mostrando pós-Cristo essa realidade, eles seriam chamados Israel, teriam um nome em Israel. Perfeito. É, então, para que fique claro, apenas não complementando, mas frisando aquilo que o pastor Jean acabou de dizer, caso você que nos assiste agora não seja um adventista, por exemplo, né? Ou alguém que não estuda a Bíblia ainda, mas quer estudar a Bíblia, então veja, a lei moral não foi abolida com a nova aliança. O sábado do sétimo dia que os judeus guardavam é aquele que nós aceitamos e guardamos hoje, da mesma forma, o mesmo dia, né? Então, veja, meus amigos, isso não foi alterado. E eu digo isso porque eu tenho aqui uma Bíblia bastante vendida, aliás, tem mais de um século, acho que até posso falar o nome, né, pastor? A Bíblia Thompson, que ali, uma Bíblia, e uma das minhas primeiras Bíblias, e eu lembro que quando eu abri no Novo Testamento, então, antes de começar ali o Evangelho de Mateus, tem uma imagem da cruz de Cristo rasgando a lei. Não sei se nas edições mais novas essa imagem continua ali, provavelmente sim. E ali muitas pessoas podem ser levadas a pensar que a cruz de Cristo aboliu a lei moral. E agora você não precisa mais ter nenhuma responsabilidade, fazer coisa alguma. Né? E aí você, às vezes, até cai na ideia da graça barata e da universalidade da salvação, que alguns acabam levando em conta. E isso não é bíblico. Não é bíblico. A santificação, a guarda dos mandamentos, tudo isso deve ser mantido por nós hoje. Inclusive, nessa nova lei. Né? Então, só para que fique muito claro isso. Porque nós continuamos guardando o sábado. Né? Porque não foi abolido sob nenhum aspecto. E o sábado é um dia maravilhoso, o memorial da criação que nos faz mais próximos de Deus, agora libertos das atividades cotidianas e tudo mais. Então, é uma alegria nós recebermos o sábado e saber que no pôr do sol de sexta-feira, quando estivermos ali louvando a Deus com um hino, orando e pedindo a sua presença, os anjos estarão ali conosco, recebendo conosco o sábado. E é maravilhoso esperar por esse dia e se preparar ao longo da semana por esse dia, obviamente levando em conta, claro, também os outros mandamentos, mas aqui a gente lembra o próprio mandamento, lembra-te do dia de sábado, o mandamento esquecido, né? Que agora, quando estudamos a aliança, retoma com força, de novo, salta aos olhos, né? Pastor Fábio, pastor Jean, muito obrigado, tem sido muito esclarecedor. Eu queria fazer uma pergunta agora, já que o pastor Fábio falou da antiga e da nova aliança, Isaías 56. Pastor Jean, eu vou lhe fazer uma pergunta baseada no guia de estudos e uma pergunta de uma questão que se fala por aí há muito tempo. E eu sei que o senhor tem sabedoria para responder as duas. Olhando Hebreus, capítulo 8, pastor, agora Novo Testamento, o autor de Hebreus ali, que nós cremos ser o apóstolo Paulo, né? Ele coloca algumas questões sobre a nova aliança como uma aliança superior. Então eu pergunto para o senhor, dentro dessa primeira questão, qual era o problema em si, então, da antiga aliança, a ponto de ser necessária uma nova aliança?
E o que que ali em Hebreus é colocado, tem uma palavrinha especial que o autor usa e isso acaba exaltando essa superioridade da nova aliança. Então, o que que faz a nova aliança ser exaltada diante da antiga? Qual o problema da antiga? Essa é a pergunta baseada no nosso guia de estudos. E a pergunta que eu faço ao senhor, ouve-se muito por aí que a nova aliança é mais antiga do que a antiga. É verdade? E se é, por quê? Pastor Jean. O áudio, pastor. Bom, o capítulo 8 aqui de Hebreus, ele está dentro de um contexto que o autor começa discutindo desde o capítulo 1, Cristo. E o envio de Cristo e a superioridade de Cristo, e Cristo como sendo o cumprimento das promessas feitas no Antigo Testamento. E aí ele vai trabalhar a ideia do seguinte: por que Cristo pode ser o cumprimento, ele pode ser o Messias? Mas ele vai mais longe, ele diz assim: Cristo, além de ser esse Messias, ele é o mediador e ele é o sacerdote. E aí ele vai exemplificar ali no capítulo 7, onde ele trabalha o quê? Cristo é mediador nas bases, capítulo 6 e 7, de Melquisedeque. Então ele diz, olha, assim como Melquisedeque, ele era sacerdote rei, Cristo é sacerdote e rei. Então, ele vai dar a base, a justificativa para Jesus ser sacerdote, não baseado no sistema araônico, mas baseado em Melquisedeque. Aí ele faz os paralelos entre Cristo e Melquisedeque. E aí entra o aspecto, onde ele diz assim, ó, o sacerdócio de Melquisedeque é superior do que o araônico, porque Abraão, do qual veio Arão, sua descendência, ele pagou dízimos para Melquisedeque. Então ele já começa a trabalhar essa relação de superioridade. E aí, no capítulo 8, versículo 1, ele diz assim, olha, na verdade, o essencial, ou seja, eu vou sumarizar o que eu estou querendo dizer para vocês aqui. Nós temos um sumo sacerdote que está nos céus, à destra da majestade de Deus, ministrando lá. E ele está ministrando no verdadeiro tabernáculo. Ele fala assim, ó, o que Moisés fez lá, o que o povo de Israel tinha, não era o verdadeiro tabernáculo. E aqui é o ponto da diferenciação. Tudo aquilo que foi mostrado a Moisés e que era a base de todo aquele projeto de salvação, ele, Paulo, vai trabalhar aqui nos capítulos 8, 9 e 10, dizendo que aquilo era temporário. Por quê? Muito embora foi feito baseado no derramamento de sangue, ele diz, o derramamento de sangue de bodes e cabritos, ele não pode perdoar ninguém. Então, aquilo era uma sombra. Tá? E aí ele vai especificamente falar no capítulo 10, do que aquilo era uma sombra. Então, ele coloca a seguinte questão. O tabernáculo e aquilo que era oficiado às festas era uma sombra do tabernáculo celestial e do ministério de Cristo em favor dos homens. Então, todas aquelas festas que eram o ano judaico religioso, isso daí apontava para o ministério de Cristo, tanto na terra como no céu, em favor do homem. Por isso que Jesus, quando se levanta lá em Lucas 8, e lê Isaías e fala assim, hoje se cumpriu, está começando aqui o ano aceitável do Senhor, ele está dizendo assim, eu agora vou começar o ministério. Então, aquele ano aceitável, onde tinha Páscoa, primícias, Pentecostes, trombetas, expiação, tabernáculos e etc., toda aquela economia judaica nada mais era do que uma sombra do ministério de Cristo no santuário celestial, libertando as pessoas do pecado.
Por outro lado, quando chega em Hebreus, no capítulo 10, ele vem e diz assim, olha, e aqui é significativo nós olharmos que a lei, e é bem claro o versículo 1, tem sombra dos bens vindouros. Não diz que a lei é sombra dos bens vindouros. Então, na lei continham sombras, que não era a imagem real das coisas, e nunca poderiam ser. Por quê? Porque nela haviam elementos que os ofertantes, com os sacrifícios, ano após ano, não conseguiam se tornar perfeitos. Então, ele ficava repetindo, e ele diz, por quê? Porque sangue de bode e cordeiro não consegue perdoar nada, aquilo era uma sombra. E qual é a realidade? Aí ele vai citar o Antigo Testamento, que diz o quê? Sacrifício e oferta não quisestes. Antes, um corpo me formastes. Salmo 40. E ele relaciona o quê? O corpo de Cristo é sombra direta dos sacrifícios. E não, a lei é sombra do corpo de Cristo. Então, aquilo que era sombra do corpo de Cristo, os sacrifícios, que eram temporários, porque eles não poderiam perdoar ninguém, chega agora no sacrifício que Cristo apresentou uma única vez, como diz Paulo em Hebreus 8, uma única vez, foi suficiente, enquanto que os outros, que eram feitos todos os dias, ano após ano, não podiam ser. Então, aqui está a base de melhores promessas e algo superior. Por que que essa promessa é melhor? Porque agora é definitivo. Você não está ali matando animal, não. O preço do pecado foi pago pelo sacrifício de Cristo na cruz. E por que também é superior? Porque agora você não tem um sacerdócio humano como você, que precisava ele mesmo, como diz o texto, de uma oferta para poder mediar por você, para purificar a si mesmo. Ele diz, não, Cristo não precisa de mediador por ele. Ele é o mediador. E mais do que isso, por que é superior? Porque agora você já tem um homem, Cristo Jesus, diante de Deus, ou seja, o véu de separação. Os homens, quando chegavam no santuário, não conseguiam ir até a presença de Deus, um lugar santíssimo. Eles precisavam de mediador, ou seja, a família, não entrava todo mundo, entrava o representante da família, o resto ficava lá fora, era por um mediador. E aí, esse daqui não conseguia chegar lá, tinha que ter um sacerdote, e assim ia aumentando o grau de santidade, até somente o sumo sacerdote entrar diante de Deus. Paulo agora vem aqui em Hebreus e fala o quê? Isso aqui acabou, gente. A humanidade já foi resgatada em Cristo. Isso que nos dá certeza da salvação. Nós já temos um homem lá, ressurreto, que não tem mais sobre ele nenhum domínio do pecado diante de Deus. E ele diz, baseado nisso, você pode chegar direto até o trono de Deus através desse representante. Quando nós olhamos para isso, nós percebemos que não houve mudança no plano da salvação. Do mesmo jeito que era no Antigo Testamento, que tinha que ser através de um representante, é no Novo Testamento. O que é que muda? Muda a oferta, que é superior, e muda a promessa, que é superior. Antes havia promessa de haver um representante, um resgate. Antes havia promessa de um sacrifício. Agora não. Então, nós olhamos para trás e falamos assim, eu tenho certeza, o pecado já foi pago pelo sangue de Cristo. E eu posso ir lá confiantemente e pedir perdão, que será perdoado e apagado. Eu tenho certeza de que eu vou ressuscitar, porque o meu Salvador já ressuscitou. O homem Jesus está diante de Deus. E aqui eu não estou dizendo que ele não é Deus. A ênfase está no quê? É o herdeiro. Então, agora, todos que aceitam a Cristo podem ser parte do Israel de Deus e serem herdeiros em Cristo. É por isso que é uma aliança melhor, superior, porque a base dela, o que ela faz, é definitivo, enquanto a outra era transitória. E é isso que Paulo diz. Aquilo que era transitório, que era uma sombra para a realidade, pronto, chegou a realidade e saiu o transitório. E isso estava na lei, mas isso não era a lei.
A lei tem sombras. A lei não é sombra. E esse é o grande diferencial. E aqui entra a sua segunda pergunta. Olha, as promessas que nós tínhamos na aliança do Sinai, que eram sombras, não foram dadas no Sinai, elas foram dadas lá em Gênesis 3:15, quando Adão e Eva pecaram, e Deus falou assim, eu vou mandar o descendente. Ele só agora explica como era isso, explica o processo de salvação, o processo de perdão de pecados. E, quando Jesus vem, começa a se cumprir todas estas coisas. E todas elas vão se cumprir no ministério de Cristo em favor dos homens. Até, como diz Paulo, todos os inimigos serem colocados debaixo dos seus pés. Então, existem ainda muitas coisas preditas no Antigo Testamento que não chegaram ao seu cumprimento através do sacrifício de Cristo. E ainda vão se cumprir, ainda são sombras. Então, eu não posso chegar e falar assim, não, a lei toda caiu. Como tudo caiu, ela não apontava para a final destruição do pecado? Quando é que isso vai acontecer? Quando é que vai ter o jubileu, o povo recebe a herança? Na nova terra, isso não se cumpriu ainda. Então, se tivesse sido tudo abolido na cruz, a gente já deveria ter recebido o jubileu, a gente já deveria... Na cruz tinha todo mundo ido para o céu e acabou. Não. O que é que a cruz era ponteiro dos sacrifícios? As outras coisas eram ponteiros do ministério de Cristo em favor dos homens, que continua no céu até hoje. E essa é a grande promessa, a grande certeza, melhor do que a que eles tinham. Eles tinham a esperança do Messias que viria. Nós temos a certeza do Messias que já veio e a certeza de vida eterna em Cristo Jesus. Pastor Jean, respondido, viu? Bem respondido, tá bom? Como dizia um antigo programa de TV, tirou 10. Mas agradecendo aqui, muito obrigado. E você que nos assiste, você percebeu? Você não encontra um monte de alianças independentes na Bíblia, não é uma única aliança que se desdobra em pequenas novas alianças. Nós estudamos com Davi, com Noé, com Abraão, mas hoje ficou muito mais claro e de forma muito mais ampla pelas colocações do pastor Jean Zukowski e o pastor Fábio Darius, que a nova aliança, na verdade, ela é o grande ápice de tudo que é apresentado ao longo do tempo, dessa linha do tempo da Bíblia. Então é um fio que começa lá em Gênesis, e esse novelo vai se desenrolando até o Apocalipse, mais continua na eternidade comigo e com você. Portanto, você que nos assiste, estude mais a Bíblia e compreenda. Deus, ele não em nenhum momento permitiu que a sua lei fosse abolida. Mas a sua lei, na verdade, ela ganha uma nova roupagem, ela é transferida. A lei antes do Sinai já existia. A partir do Sinai ela é apresentada em forma de tábuas de pedra. E a partir da morte de Cristo, e o pastor Jean, se o pastor Fábio quiser complementar, mas o pastor Jean acabou aqui já abordando as questões também do sacerdote da nova aliança e por que o sangue de animais não é mais necessário e por que o véu do templo se rasgou do alto a baixo, porque tudo se cumpriu em termos de sombra, agora no verdadeiro. Isso continua. E a partir de Cristo, a lei, ela é transferida, a partir da morte dele, das tábuas de pedra para onde? Para o nosso coração. E ela continua perpétua por toda a eternidade. Então, você que nos assiste, você que está conosco, você não pode perder isso, não pode deixar de ter isso em mente. Eu vou dar ao pastor Jean e ao pastor Fábio Darius dois minutinhos para que eles se despeçam, falando diretamente a você que nos assiste. E eu queria perguntar a eles, e eles podem responder, mas para você, por que é melhor ter a lei escrita no coração do que em tábuas de pedra? E pastores, como essa aliança, nova aliança, que é mais antiga do que a antiga, pode ser plena e viva na nossa vida hoje? Eu quero começar com o pastor Jean. Por favor, pastor.
áudio. Paulo, ele trabalha aqui falando para a sua audiência, dizendo assim, não vamos voltar atrás. Nós vamos olhar agora com fé para cima. Aí onde ele entra no capítulo 11, né, depois de falar disso, falando, ó como esses foram os heróis da fé. Então, ele mostra o quê? Aqueles que não foram duros de coração foram heróis da fé. E aí ele fala assim, olha, vocês, cuidado. Ele até cita um pouquinho atrás, lá em Hebreus 4, dizendo assim, não endureçais os vossos corações. Ou seja, então o foco está, a lei hoje, ela pode ser em tábuas de pedra para você, ou ela pode estar no coração. Depende de você. Se você se submeter ao Espírito, ele pode escrever isso no seu coração. Agora, alguns vão fazer como os fariseus faziam. Eles vão pegar a lei e tentar, por si só, cumprir o código. Mas ela não vai estar dentro do coração, é algo externo, está apenas na pedra. E o resultado vai ser frustração, legalismo e uma vida de culpa e miserável. Mas não é esse o plano de Deus para você. Ele quer te dar a alegria e o prazer de servi-lo pelo poder do Espírito. Perfeito. E é justamente isso. Eu tenho a claríssima percepção que aquela ideia de que o Antigo Testamento é a lei e o Novo Testamento é a graça deve ser deixado de lado, né? Porque a gente encontra a graça e a fé em cada página da Bíblia. E em cada página da Bíblia a gente pode enxergar Cristo. E é justamente isso que nós lemos, inclusive, no livro de Hebreus, capítulo 11. Os patriarcas, os heróis da fé, lá do Antigo Testamento, vivendo pela fé, porque tiveram a lei em seu coração, porque o seu coração não era de pedra, como a lei de pedra. E é justamente isso que nós precisamos aprender hoje, porque senão a gente cai naquilo que o pastor Jean acabou de dizer. Você cai no legalismo. E como é triste e como é complicado alguém que, na verdade, tenta viver a lei de Deus sem a graça, sem o amor de Cristo. A coisa fica claustrofóbica, fica muito triste, muito pesada. E é justamente isso que nós temos que aprender aqui. Na verdade, a lei, como já foi dito bem antes, a lei é para a nossa liberdade. Recebemos a lei em liberdade e para nos mantermos livres e para percebermos a liberdade que Cristo nos dá e a liberdade da eternidade, precisamos todo dia, sempre e de novo, renovar essa lei em nosso coração, lendo a Bíblia, falando com o autor da Bíblia e sabendo que nós não estamos sozinhos e que Cristo nunca nos abandonou, mesmo quando nós eventualmente, por nossos pecados, o abandonamos, a promessa, a lei se renova em nosso coração quando nós, em contrição, pedimos perdão e voltamos para o caminho. Então, que fique muito claro isso. Existem textos antigos, além da Bíblia, né, que falam sobre o sacrifício entre os povos, mas com Cristo se deu ali o grande sacrifício. E a partir disso nós podemos, graças a Deus, olhar com esperança para os dias da eternidade que em breve se darão com a volta de Jesus. Eu agradeço muito o convite e foi um grande prazer estar aqui com você e com o pastor Jean em mais uma exposição agora da lição 10. Eu quero agradecer muito a vocês, pastor Fábio e a esposa Rebeca também, vai um abraço de coração. Professora Rebeca, também ao pastor Jean e a professora Iraceli. Esses dias eu recebi, pastor Jean, a dissertação do mestrado da professora Iraceli, e eu fiquei impressionado com a espessura do material. A parabenize, tá bom? Nós recebemos ali, vamos guardar com carinho. Vocês que são homens de Deus, casados com mulheres de Deus, professoras também, ensinam a palavra, ensinam também pedagogia, ensinam outras áreas.
para tantos e tantos aí, muito obrigado, de verdade, é um privilégio, e para você que está em casa, eu vou pedir ao pastor Jean para orar, encerrando, eu vou usar uma frase do pastor Jean em sala de aula: você não foi salvo na graça para viver na desgraça, salvação é uma vida melhor no futuro, mas também é uma vida melhor hoje. Lembra disso, pastor Jean? O senhor sempre repetia isso para nós. Então, para você que nos assiste, viva melhor hoje, coberto pela nova aliança que te liberta, tá bom? Tenha isso em mente, que Deus abençoe você. Pastor Jean Zukowski, por favor, uma oração neste momento, pedindo que Deus nos abençoe e também aos nossos ouvintes. Oremos. Nosso Deus e Pai, somos gratos a Ti, porque todas as promessas que fizestes no Antigo Testamento de redenção através de Cristo Jesus foram cumpridas na parte dos sacrifícios na cruz e estão sendo cumpridas no ministério de Cristo em favor dos seres humanos. Isso nos dá certeza de que a eliminação total do pecado e o reino de Cristo por toda a eternidade com seus salvos será uma realidade muito breve. Suplicamos que hoje ofereçamos a nossa vida a Ti e deixemos que o Seu Santo Espírito mude o nosso coração de pedra em coração de carne e escreva em nós a Tua vontade, as Tuas leis, para termos prazer em Te servir e ser uma bênção para os outros. É isso que nós lhe pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Chegamos então ao final, queridos, ao estudo do tema 10 dessa tão importante lição. Quantas coisas aprendemos com o pastor Jean e o pastor Fábio. Eu queria convidar você, antes de nos despedirmos aqui, mais uma vez, se inscreva nos canais Igreja Unasp EC, no canal também Adventistas Brasil. E se você quer estudar a Bíblia, se algum tema te chamou a atenção, se você quer receber detalhes de algum tema específico, escreva, comente para nós aí, deixe seu recado. Se você quer estudar a Bíblia, escreva aí, eu quero estudar a Bíblia, nós vamos entrar em contato com você também. Mas não deixe de participar a cada semana, tá bom? Se inscrevendo e ativando as notificações, você vai então receber, na hora em que esse vídeo subir ao ar, aqui ele estrear, você vai poder receber aí a informação, a notificação para acompanhar conosco no exato momento em que entrarmos no ar. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua família e que você tenha uma semana realmente que você pratique isso que você aprendeu e que você tenha plena convicção de que você está coberto pelo sangue da nova e eterna aliança, a aliança que foi cumprida uma vez por todas, o sacrifício que foi feito uma vez por todas, aliás, para que essa aliança seja plena na nossa vida. Lembre, não só aos israelitas, mas a todo aquele que abraçar a minha aliança, para esses poderão ter acesso à minha casa de oração e serão meu povo, meu Israel. Que Deus abençoe grandemente e que você se sinta parte plena e participante desta aliança eterna de Cristo com seu povo. Um grande abraço e nos vemos na semana que vem. Até lá!